Meu amigo e minha amiga, estamos iniciando mais uma edição do Saldo Extra. Que bom é ter você ao nosso lado aqui a cada semana, você é o nosso grande incentivo. Estamos aqui não apenas preparando programas sobre finanças, sobre educação financeira, que vai ajudá-la a cuidar bem da sua renda, mas também orando por você a cada dia. Você sabe o carinho que temos por você. E muito obrigado por retribuir com a sua audiência. E a confiança no nosso trabalho. Nós queremos também contar com a sua participação. Por isso, o meu incentivo para que você acesse o nosso blog novotempo.com.br extra. Ali você não apenas pode ver os programas que você perdeu, assistir novamente aquele que você acompanhou na TV durante a semana e pode também interagir conosco, não apenas fazendo seus comentários, mas dando as suas contribuições mande as suas perguntas em algum momento nós vamos respondê-la aqui na programação do saldo extra o assunto de hoje ele é muito sugestivo e se você nunca tirou tempo para pensar sobre ele eis a oportunidade nós vamos falar sobre seguros como que os seguros funcionam você deve realmente preocupar-se com esse tema tirar tempo para pensar sobre ele vamos ter aqui hoje para apresentar este assunto o nosso convidado, o senhor Anilton Marques, ele que é financista, atua como agente de investimento autônomo, trabalha com consultoria em planejamento financeiro, é assessor de investimentos e educador financeiro. Tem certificação pela CVM, BMF, ANCOR, SUSEP, é diretor da ICDF Brasil e oferece coaching financeiro e consultoria para desenvolvimento em finanças. Portanto, podemos dizer com segurança que temos uma autoridade e uma pessoa preparada para falar sobre o tema de seguros. Mas antes de ouvir o Anilton, vamos às notas de economia dessa semana. Esteja atento. É com você, Bruno. Olá, cara amigo do saldo extra, Olá, Antônio. Vamos às notas de economia hoje para falar sobre o perfil dos inadimplentes. Entre todas as pessoas que estão com dívidas atrasadas, 57% são casadas ou estão em união estável, uma representação bem maior que a de solteiros, que totalizam 32%. A pesquisa foi feita pelo SCPC Boa Vista, uma empresa de proteção ao crédito que presta serviço para empresas com aquele cadastro de maus pagadores. A pesquisa ainda aponta que 72% daqueles que têm dívidas se declaram como chefes de família. Isso acontece, segundo a pesquisa. Porque esses são os que têm maior responsabilidade dentro de casa, são aqueles que acabam assumindo as contas maiores. Mas 55% não são os únicos que trabalham na casa onde moram. Segundo o SCPC, de todos os inadimplentes, apenas 3% deixaram de pagar financiamento de imóveis. Isso acontece por causa do risco de perder o bem, mas 78%. Escolheram deixar de pagar crediários e boletos bancários, como os de concessionárias de água e de luz. Mais importante do que saber todos esses números é saber sair dessa condição. E o primeiro passo é organização: fazer numa planilha ou mesmo num papel uma organização de todos os gastos e de todos os ganhos. Também é importante ter controle. Anotar tudo o que entra na conta da organização e, ainda por cima, identificar tudo o que pode ser cortado. Vale a pena também renegociar a dívida. As empresas e os bancos estão disponíveis a isso. E se não estiverem no seu caso, você pode recorrer à portabilidade da dívida, levar essa conta para uma outra instituição financeira que cobre juros menores. Outro ponto importante: pagar primeiro o que tem juros mais altos. São essas as dívidas que devem ser evitadas para quem não tem dívidas e que devem ser prioridade de pagamento para quem tem dívidas, porque são as que mais crescem geralmente são as de cartão de crédito e do cheque especial. Portanto, organização, controle, planejamento, corte de gastos e renegociação da dívida, cinco passos importantes para sair do caminho da inadimplência. O Notas de Economia fica por aqui, eu volto na semana que vem. Até lá, é com você, Antônio. Obrigado, Bruno, pelas suas dicas, orientações, pela sua participação, sempre aqui com a gente trazendo essas informações importantes sobre o que está acontecendo ao nosso redor aí na economia do país. Mas agora chegou o momento de ouvir o Anilton. Anilton, muito obrigado por você obrigado. dedicar o seu tempo a estar aqui. Era uma honra ter a sua presença conosco. E o tema hoje, Anilton, é seguros. Anilton, eu quero introduzir dizendo o seguinte: nós vivemos numa sociedade conturbada, cheia de problemas. Infelizmente, a insegurança está presente na vida de todos. E aí vem a minha primeira pergunta: devemos realmente tirar tempo para conhecer esse assunto de seguros? Com certeza, pastor. É claro que o seguro não vai amenizar o seu prejuízo emocional por ter sido roubado, por ter tido um acidente de veículo, ou por até por ter perdido uma pessoa que você queria, ou ter uma pessoa internada. Ele vai só amenizar financeiramente para que você não tenha uma preocupação é, em termos de finanças para é, cobrir esse, esse prejuízo que você teve, seja no automóvel, seja na sua casa ou qualquer outro tipo de prejuízo financeiro material. Na verdade o seguro ele ameniza então esse impacto dos contratempos da nossa vida que na verdade nem é tanto contratempo assim, todos nós estamos sujeitos a Sim. passar por algum imprevisto. Você já citou aí algumas modalidades de seguros. Pelo conhecimento que você tem hoje, aonde as famílias brasileiras estão sendo mais afetadas por esta insegurança da sociedade? Com certeza no seguro do automóvel. Uh, o seguro do automóvel, nos últimos anos, tem crescido muito os roubos de automóveis, uh, uh, as quadrilhas especializadas em desmanches têm sido cada vez mais agressivas. Em minimizar ou impedir o controle das seguradoras para a, o roubo de veículo, uh, e isso tem afetado a economia, uh, o mercado de seguros ou a indústria de seguros como um todo. Uh, o que você pagava no mesmo seguro há 3, 4, 5 anos atrás, com certeza não é o mesmo valor que você paga hoje. Via de regra, quer dizer, a maioria das vezes você tem um acréscimo ao longo dos anos, não só da inflação, apesar do veículo ter uhum. sido desvalorizado pelo valor você tinha um carro de 50 mil reais que hoje vale 30 mil. e proporcionalmente você paga um pouco mais pelo seguro, exatamente pelo aumento do roubo e pelo aumento dos prejuízos da seguradora. Às vezes as pessoas falam fala poxa, mas a seguradora está ganhando dinheiro. A seguradora não é uma instituição filantrópica, ela é uma instituição comercial. O interesse dela é trabalhar numa determinada indústria, no caso a indústria de seguros, e ter um lucro sobre esse trabalho. Então, ela vai sempre adequar os preços conforme os sinistros aumentem ou os acidentes aumentem e conforme a, a, a quantidade de roubos daquele determinado veículo em determinadas regiões. E a indústria tem crescido e se desenvolvido muito nos últimos 10, 15 anos, mas ainda estamos, estamos longe de ser uma indústria perfeita. Por quê? Porque hoje só 30%, 35% dos brasileiros têm o seguro do automóvel, por exemplo. Os outros 60%, 70% dos brasileiros não têm nenhum tipo de seguro de automóvel. Uhum. E a gente acaba pagando, porque quem causa o dano nem sempre tem o seguro e a seguradora tem que cobrir e depois tentar se ressarcir dessa pessoa que não tem seguro. Naturalmente, quanto mais caro é o veículo, com certeza o custo do seguro é maior. Esta, Esse preço, esse custo de seguro, ele varia em relação às regiões do Brasil? Talvez onde existe uma maior intensidade de sinistros? É, ele não é, é. Há uns 20 anos atrás, eu vou precisar, mais ou menos a época, não vou conseguir precisar, mas você tinha um custo de uma taxa específica para cada é, região do país. Você tinha em São Paulo uma taxa, Rio de Janeiro outra, Campinas era outra taxa, aqui em Jacareí era outra taxa, e você tinha taxas diferenciadas por regiões. Depois que nós passamos a informatizar tudo, a gente raramente sabe. Como as coisas são feitas ali no detalhe de cada um dos itens. Então, o que passou a acontecer? As seguradoras começaram a precificar, através de técnicas de ciências autuariais, qual é o nível de sinistro que cada veículo tem e em cada CEP. Eles conseguiram ir no detalhe do detalhe. Então, se eu pego o CEP da minha casa, eu tenho um determinado nível de sinistro para um determinado uh, veículo. Se eu for duas ruas. Depois da minha casa, esse seguro pode variar de 5 a 10% para cima ou para baixo. É, ou seja, 5 a 10% mais caro ou mais barato. Então, isso impacta diretamente. Você pegar um veículo hoje em São Paulo, você não vai pagar pelo mesmo veículo com o mesmo condutor o mesmo preço no Rio de Janeiro, ou o mesmo preço em Campinas, ou o mesmo preço em Jacareí, ou o mesmo preço em Porto Alegre ou em Manaus. Cada um desses locais tem um custo diferente. Até porque o custo de reparabilidade é diferente em cada uma desses, cada um desses, dessas cidades, dessas capitais espalhadas pelo Brasil. É bom lembrar né, ao telespectador, né, Anilton, que carro significa despesa, carro não é investimento. Então, quando você for comprar o seu veículo, já fique atento quando você vai pagar de, de seguro. Talvez você esteja fazendo um bom negócio, pagando um bom preço, mas quem sabe o seguro vai significar muito. Isto vai acrescentar ao investimento que você está fazendo com o seu carro. Na verdade, nem investimento. Essa despesa é adquirir o veículo. O conselho é fazer seguro. Tem carro, faz o seguro. Tem né, que ter o seguro. Tem carro, você mora numa casa, essa casa pode estar sujeita a qualquer intempérie, seja um vendaval, seja um roubo, seja um incêndio. Uh, recentemente nós vimos aí, Algumas histórias, não vou precisar quanto tempo, mas tivemos incêndios de grandes proporções aqui em São, lá em São Paulo, tivemos incêndios de grandes proporções no interior de São Paulo. Você não pode precisar quando um incidente vai acontecer, porque se desse para precisar, a gente um dia antes ia lá fazer o seguro no dia seguinte já ia receber a pólice. Né? Então o imprevisto é exatamente isso. É você trabalhar com esse imprevisto. E a seguradora administra esse imprevisto. Por isso que ela recebe uma pequena porcentagem sobre cada um dos segurados ou cada uma daquelas pessoas que pagam o seguro, para que nesse bolo ela possa Sim. cobrir as indenizações daqueles que tiveram sinistro no período contratado. Anilton, vamos partir do princípio que quem está assistindo a gente agora nunca fez seguro. Numa escala de prioridades, você mencionou que a maior sinistralidade acontece com veículos. Então. Tem Sim. carro, faz o seguro. Compre um carro um pouquinho mais barato, levando em consideração o seguro, mas não deixa de ter seguro. Segunda modalidade, você falou sobre residências e Exato. casas, porque existem assaltos, pode acontecer incêndios também. Quais são os demais que você recomenda que uma pessoa, um chefe de família, deve cuidar? Ah, pela escala, exatamente essa. É, o residencial é muito importante. Muitas vezes a pessoa, quer dizer, com certeza a pessoa mora, mas pode ser que ela não tenha carro. Então, eu, pessoalmente, considero o seguro residencial uma prioridade muito grande. Depois do seguro residencial, eu entendo que o seguro de, de vida, ele tem a sua importância dentro do, do, do processo de proteção que a pessoa precisa. Por quê? Nós não somos eternos, infelizmente, é, nós vivemos no mundo de pecado em que hoje temos, nós sabemos que vamos nascer e, teoricamente, sabemos que vamos morrer. O prazo, esse intervalo, a gente não sabe quanto é esse tempo. Então você tem que estar protegido da sua vida, porque é o maior patrimônio que você tem. Se você é um arrimo de família, se você é que traz o dinheiro para a sua casa, se você, se a pessoa é aquela pessoa que contribui com quase todas as despesas da casa, se a pessoa vier a faltar, como vão ficar os seus filhos? Como vão ficar a sua esposa? Ou como vai ficar o seu marido? No caso da mulher ser é o arrimo de família, que hoje já é, nós estamos no século 21 já é comum isso. Mas como é que vai ficar a sua família se a entrada financeira do telespectador começar a não entrar mais em casa. Uh, alguns estudos sugerem que uh, uh, a pessoa precisa ter pelo menos 60 vezes o valor do salário da pessoa do arrimo de família para poder colocar em casa num eventual sinistro, uh, uma eventual morte de alguém. Uh, depois então entram os seguros mais patrimoniais conhecidos, que é o automóvel, uh, o seguro da empresa, indiscutível, que a empresa precisa ter um seguro uh, adequado. Uh, é necessário que a empresa entenda, quando é um empresário, que ele entenda que, que a empresa tem alguns seguros obrigatórios para os seus funcionários. O funcionário muitas vezes sabe que existe o seguro, mas não sabe qual é o valor. Ah, eu tenho seguro de vida pela minha empresa, eu estou tranquilo que se me acontecer alguma coisa, minha mulher não fica descoberta. E aí vai ver uma indenização de 10 mil reais, 12 mil reais, 15 mil reais, que hoje são menos de 20 salários mínimos. Eu não sei quanta pessoa ganha por mês, mas é, não cobre a necessidade da pessoa para os próximos 60 meses, que é o tempo médio que leva para uma família que perdeu o seu arrimo de família se reestabelecer e se reorganizar financeiramente, é, principalmente do cônjuge que ficou ou dos filhos se reorganizarem, ou avós, quem quer que venha a criar as crianças. Vamos fazer um resumo até aqui: seguro do veículo, certo. seguro do imóvel, você certo. está protegendo aí o seu patrimônio. E ao fazer o seguro de vida é bom destacar, né, Anilton? O seguro de vida ele é feito em benefício da sua família. Então, se você vier a faltar, você tem a chamada assistência aos sobreviventes. Por isso que é conhecido como seguro de assistência aos sobreviventes. Então, não crie o um preconceito com respeito ao seguro de vida. Pense na sua família. Estamos sujeitos a imprevistos. Se vier a acontecer, né, Anilton, a família está protegida. Sobre seguro de vida, apenas uma dúvida. Alguém que está pagando o seguro de vida, etc., existe algum momento em que este valor, esse aporte feito, ele pode ser resgatado ou ele é uma despesa, estanque? Paguei, foi embora. Ou existe alguma modalidade de seguro que pode ser resgatada com o futuro? Sim, existem, existem dois tipos de seguro. O seguro simples, que é esse que você paga mês a mês, com uma conta de telefone, uma conta de água, uma conta de luz. Enquanto você paga, você tem cobertura e ele é sempre antecipado. Então eu pago esse mês para ter cobertura durante todo o mês seguinte. E tem o seguro que a gente chama de vida resgatável, em que você faz um planejamento no seguro de vida e. Que num determinado prazo de 10 anos, 15 anos, 20, não importa qual seja o tempo contratado, você vai resgatar parte daquilo que você pagou uh, que volta para você. Agora tem uma modalidade interessante nesse, nesse meio aí, vamos assim dizer, entre o seguro de vida e o seguro de vida resgatável, que você pode contratar uma Previdência, que é uma aposentadoria, e acrescentar um seguro de vida. E aí você tem a, a, a renda por sobrevivência. Você tem a renda por invalidez, a pessoa tem, principalmente um profissional liberal, ele fica inválido, impedido de trabalhar, ele tem uma parte da sua renda garantida enquanto ele viver, para que ele não seja também um peso para a família. Né? Às vezes a gente vê muito isso: o arrimo de família não, tem, não vem a falecer por um acidente, mas passa a ser uma pessoa totalmente dependente. Então ele não traz o recurso financeiro, ele gera uma despesa extra e a família não tem de onde tirar porque não tem um seguro de vida ou porque não está protegida para esse tipo de risco. Muito bem, Anilton. Eu tenho a consciência de que eu devo agora fazer seguro para proteger o meu patrimônio, proteger a minha família. Agora, que cuidados eu devo ter ao contratar um seguro? Antes de mais nada, é preciso se lembrar que você tem produtos semelhantes, mas não iguais. Então, quando você for comparar um seguro de vida, um seguro de automóvel, um seguro residencial você tem que comparar o que eles, onde eles são iguais e não parecidos. Porque seguro de automóvel, a priori, é tudo igual. Mas cada seguradora tem os seus benefícios, tem as suas coberturas, e essas coberturas podem variar conforme a uma conversa entre o cliente e o corretor de seguros. A pessoa legalmente habilitada a vender seguros hoje no Brasil é o corretor de seguros, através até de artigo constitucional se não me engano, o artigo 192 da Constituição. Uh, então procure um corretor de seguros profissional. Procure um corretor de seguros que seja certificado pela Susep. Se você tiver dúvida, entra no site da Susep, susep.gov.br. Lá você procura quem são. O, o, se a pessoa que está te atendendo é um corretor de seguros efetivamente, porque muitas vezes você tem aqueles é, produtores de seguros e eu não tenho nada contra eles, são bons profissionais, mas que não são certificados porque A pessoa está desempregada, está numa, passando uma fase muito difícil e aí ele vai lá vender uns dois, três seguros, então ele não conhece muito do produto. Ele pode fazer um bom trabalho desde que ele esteja assessorado por um corretor de seguro certificado. O costume do Brasil ainda muito grande, de se procurar a instituição financeira para fazer um seguro. Então, se você vai no banco, fala com o seu gerente, ele indica um funcionário da instituição ou um corretor indicado pela instituição financeira para lhe dar assessoria. Aí você vê algumas disparidades. Eu tive um cliente recentemente em que ele mora numa, numa uma casa de 300 e poucos metros quadrados e o seguro dele estava em 100 mil reais. Então, se pegasse fogo, não, não reformava a cozinha dele. Então, tem que ter essas preocupações, né? se você está é, bem servido, se você está sendo bem atendido e se a pessoa que está te passando a informação ele tem consciência daquilo que ele está te passando, é, para que você não caia nas pegadinhas do seguro. Você tem seguro desde que você tenha essa e essa, essa condição. Você mencionou a palavra corretor. Quer dizer que, ao contratar um seguro, eu não faço diretamente como seguradora. Existe uma intermediária ou Sim. um intermediário, que seria o corretor ou uma agência, uma instituição que faz essa ponte com a seguradora? Sempre. É, como eu disse, legalmente é obrigado a ter essa instituição, seja ela ligada ao banco, seja ela independente. A maioria dos corretores de seguros são independentes, eles não estão ligados a uma única instituição financeira ou uma instituição seguradora, e essas instituições ele tem a liberdade de trabalhar com a instituição que ele quiser, buscando o melhor atendimento para o seu cliente. Claro que aqueles que são monobandeiras, né, que trabalham exclusivamente com uma determinada seguradora, eles vão ter bons produtos, mas nem sempre eles podem ter o produto que você precisa. Uhum. Você pode precisar de um produto um pouquinho diferente e aquela instituição não tem condição de te atender. Eu posso dizer então que o seguro ele é customizado. Sim. Eu vou ter um seguro de acordo com o meu perfil, com o tamanho da minha família, assim como acontece com o veículo. Exatamente. Eu vou dizer aquilo que eu desejo. E ele então vai me passar um orçamento do custo daquele seguro que eu estou contratando. É isso mesmo? Exatamente. E é, é bom lembrar que nenhum detalhe pode, é, pode ser é, mudado ou alterado propositadamente ou não, porque isso impacta no preço do seguro. Impactando no preço do seguro, isso pode é, ocorrer uma, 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 uma negativa da seguradora é, na hora de indenizar, porque ela fala que, que determinado texto ou determinada informação não estava correta. A mais comum, a gente sempre acaba caindo no automóvel, é a pessoa ter lá um filho de 20, 22 anos que dirige o carro e ele declara para a seguradora que o filho não dirige o carro ou que ele não tem filho que dirige, ou filho nessa idade de 18 a 24, ou 18 a 25, dependendo da seguradora. E aí o filho está lá de noite, às duas da manhã, voltando de uma formatura, de uma festa ou de qualquer outra coisa e tem um acidente com o com um veículo, o veículo... Acaba, bate o veículo da perda total muitas vezes e a seguradora nega. E essa pessoa acaba falando: falar ah, a seguradora não paga, o seguro não funciona. Não é que o seguro não funciona. Você economizou 200, 300 reais no ano e acaba correndo o risco de perder o seu patrimônio inteiro, porque a seguradora ela vai negar se ela tiver evidências de que foi uh, adulterado alguma informação uh, ou alguma informação não é verdadeira. Em outras palavras, eu tenho que ser honesto, eu tenho que dizer a realidade para que o meu seguro seja um benefício para mim, eu usufrua do investimento ou dessa despesa que eu estou fazendo. Agora falando um pouco sobre custo, preço, despesa, o custo do seguro ele é assimilável no orçamento de uma família? Você falou bem no comecinho, pastor, sobre é, quando vai comprar um carro, analisar uma série de coisas. Né? Uh, alguns anos atrás a gente falava que o carro era uma família, era uma despesa equivalente a de uma família. Isso não mudou muita coisa. Então, muitas vezes a gente compra o carro porque facilita o nosso transporte e não consegue colocar os valores embutidos nisso. A depreciação do veículo, não consegue colocar a despesa com gasolina e PVA e despesa com seguro. E você acaba andando com o carro sem seguro porque comprou um carro acima das suas postes. É melhor ter um carro um pouco mais barato e ter todas as proteções necessárias do que ter um carro um pouco mais caro e correr 100% de risco com, em perder aquele teu patrimônio. Principalmente porque carro não é investimento, mas faz parte do seu patrimônio. Se eu tiro 30, 40, 50, 100 mil reais do seu patrimônio, pode ser que não doa tanto ou pode ser que você sangre muito. Quer dizer, é melhor pagar um pouquinho por mês, mas estar protegido, do que... Pensar que está fazendo economia e um dia perder tudo porque não fez o seguro. Existem muitos autônomos que acompanham o saldo extra e até pequenos empresários também. Que conselho você daria para essa classe de pessoas? Porque não é apenas o seguro da família, do veículo ou da casa. Existe um negócio. Que conselho você daria? Procure um profissional da sua confiança, é, aprenda a conhecer esse profissional é, e confie nele. Você não tem dois, três, quatro dentistas que cuidam do seu dente. Você não tem três, quatro, cinco cabeleireiros que cuidam do seu cabelo. Você não tem é, as mulheres, né? não tem só cinco, seis manicures. Né? Você tem aquela, aquela, aquele profissional que você vai sempre naquele profissional. Nem sempre ele vai ser o profissional mais barato, porque a questão de custo ele deixa de ser. Tão importante se há é uma variação de 5, 6% no preço de um corretor para outro corretor. Não é tão grande assim se você pensar na confiança e na tranquilidade que você vai ter. Quando você contrata um seguro, você está terceirizando a responsabilidade. Eu posso ficar tranquilo que a minha casa está lá. Se acontecer alguma coisa, o seguro vai pagar. Porque eu confio na seguradora e confio no meu corretor de seguros. Confiança é fundamental. É 100% do nosso negócio. E para concluir, Anilto, será que eu poderia dizer assim: seguro é bom ter e é melhor não usar? Com certeza, ninguém quer uh, o sinistro. A seguradora, claro que não <laughs> quer, porque significa despesa, mas uh, é o mal necessário nos dias de hoje. Uh, e quanto mais a gente tem, menos a gente precisa, e quanto menos a gente usa, mais tranquilo nós ficamos. Então, uh, só que se tiver um imprevisto no meio desse caminho que te tire completamente do prumo, você tem um seguro que vai entrar naquele determinado momento e vai sanar pelo menos a despesa financeira que você teve. Algumas palavras importantes. Fazer seguro. Não vamos deixar de pensar nesse assunto. Segunda, confiança. Procure alguém que você confie. Terceiro, seja honesto, diga a realidade, não tente esconder para ter um custo mais barato. Esse Exato. é o caminho. E, é claro, buscar informação, estar informado para que faça a melhor escolha. Podemos concluir assim, Anilton? Exatamente. Anilton, muito obrigado por você estar com a gente, por você ter vindo aqui e espero que você esteja outras vezes aqui conosco, trazendo um pouco da sua experiência, que vai ser, ser útil para todos nós. Que Deus lhe abençoe os seus negócios e a sua família. Obrigado. Eu quero terminar aqui este assunto falando de um outro seguro. Não é o seguro do seu patrimônio material, mas é o seguro daquilo que é o mais importante que nós temos: a vida. Não a vida aqui desta terra, a vida eterna. A pólice deste seguro já está paga. É gratuita, mas nós precisamos tão somente aceitar. Eu quero ler com vocês para terminar o verso mais conhecido da Bíblia. São João capítulo 3, verso 16, que diz assim: Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu filho unigênito, para que todo o que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Vivemos num mundo difícil, e pode ser sim que os contratempos da vida leve o seu patrimônio. Por que não dizer um ente querido? Mas o seguro da vida eterna foi feito por Jesus Cristo, lá na cruz do Calvário, quando ele morreu para te salvar. Você quer fazer parte desta pólice? Aceite-a hoje. Entregue a sua vida a Jesus Cristo e juntamente com a sua família. E você vai ter eternidade. Pode acontecer de você perder algo desta vida, mas tudo que está aqui é passageiro. O mais importante é nós pensarmos na eternidade que nos aguarda, estar lá com as pessoas que nós amamos, os nossos queridos, ao lado do nosso Senhor Jesus Cristo. Fica aqui com você este conselho para que você busque a Jesus Cristo e que Ele seja o maior segurador da sua vida. O nosso grande abraço a você e a sua família e o convite para que você fique conosco aqui no Saldo Extra. Até o nosso próximo encontro.